mas imagino que tem a galera também que pega tira print e usa sem nenhuma é. tipo assim sabe para outros fins que não sem são dar sua crédito ao autor crédito. tem tem muito o que mais tem é psicólogo gente nossa perfil de psicólogo que tira print e às vezes até altera o texto Puta. coloca o logo porque assim eu não tenho nenhum problema ah. das pessoas compartilharem minha arte acho que até me ajuda com, com certeza né como você falou é Sim. uma divulgação e tem muita gente que usa e fala, ah, essa arte aqui é da Elo tal. Massa! Agora, cara, a pessoa pegar, printar, cortar minha assinatura, cortar minha arroba e usar para fins comerciais, que às vezes a pessoa é, publica, né, e fala assim: Ah, é, essa tirinha aqui mostra uma parte da terapia super importante. Marque uma sessão comigo. Aí bota o telefone, pô! Aí hum. agora eu já mando um boleto pra pessoa, falo assim, ó, oh, boleto aqui, gerei, já que você tá ganhando dinheiro em cima da minha tirinha. Ah, você já fez eu isso. Eu já fiz isso. Aí, a pessoa fica: foi? ai, meu Deus, qual mas eu não, pessoa, eu não sabia. A pessoa não sabia. É, tá, beleza, você não sabia, não vou cobrar. Eu, eu falo meio de brincadeira, uhum. assim, pra pessoa ficar esperta, né? <laughs> mas aí eu explico, eu falo, ó, oh, esse aí é um uso comercial, esse é o meu trabalho. Assim como né? você não faria uma sessão de graça, assim, eu também não posso ficar dando a minha arte de graça, sendo que você tá ganhando em cima disso, né? Uhum. Acontece, e acontece também. Já aconteceu várias vezes de pessoas usarem as minhas tirinhas, trocarem o texto e mudarem totalmente o significado, assim. Várias vezes, principalmente tirinhas mais políticas e tal. Putz, já aconteceu muitas vezes. Aí essas aí eu, eu vou atrás para tentar ou é, o, as plataformas tirarem né, do ar ou processar mesmo, dependendo do que for, né? Você já Mas processou é alguém? Eu nunca processei, porque sempre as plataformas tiram do ar, assim. Uhum. Mas eu já cheguei no ponto de falar com uma advogada e ela fala: não, beleza, vamos, vamos processar então, tira print. Tipo assim, eu peguei todo o material para fazer o processo, mas Sim. aí a plataforma tirou do ar e eu falei: bom. Então Dá um tá. contexto de, uma, de um quadrinho que saiu do. Descontextualizaram totalmente e que Cara, te, te machucou, assim, te ofender. É, teve um especificamente, que é assim, eu sou de esquerda, né? E aí eu fiz uma tirinha que era sobre a comunicação difícil entre pessoas de diferentes visões políticas. Uhum. Nem era super esquerdista, assim, era uma tirinha é, bem de boa. E aí um bolsonarista pegou essa tirinha, é, apagou o texto, trocou a cor da camiseta das pessoas tipo, por camiseta da, da seleção brasileira uhum. e escreveu, assim, nos balões, você vai no ato a favor de Bolsonaro? Vamos! Tipo, fez uma propaganda do ato pró-Bolsonaro. Falei, cara, não dá, né? <laughs> ousado. Pô, pelo amor de... É, ousado. E falei. aí, com o seu traço ali, ela fala assim, nossa, como assim? Ela mudou de lado? Tipo? Pois Alguém é. assimilou isso? Né? Não, ah, é porque assim, tava muito tosco, tava Sim. muito pra ver que a pessoa só pintou por cima. <laughs> Sim, né? fez uma cagada ali com o dedo, assim, tipo. É, sabe? Mas, assim, aí eu fui lá e, e comentei, a minha advogada também foi lá e comentou, a pessoa meio que não bancou, assim, falou: é. tá bom, vou apagar. Falou: tá, tá bom, bom, vou tirar. É. Porque eles também não acham que a gente vai reclamar, né? É. Assim, as pessoas têm uma visão que é tipo: ah, caiu na rede terra é, de peixe, ninguém, é né? terra de ninguém. É, é terra de ninguém. Você postou, sei que se vira. Achei no Google. Mas, pô, a pessoa claramente fez para me irritar, né? Porque podia ter pegado qualquer quadrinho. Pegou o meu? Ah, sacanagem. A gente passa por um negócio um pouco próximo disso, né? Sim. Que é o lance dos parasitas dos cortes. <laughs> então, tipo assim... É, não, gente... não dá para generalizar, né? Tem uns caras que, que cortam legais, é. e colocam o link e tudo mais, é, bonitinho. ajudam, né? Mas é. tem uns caras que cortam que é na mesma pegada. Que eles fazem um crop pra eliminar logo, pra eliminar qualquer é, referência visual que dê a entender que está aqui. Não coloca crédito nenhum e aí solta do jeito que, Ai, que quer. Aí vai lá e toma um strike. Gostoso. Ai, gente, não dá. E dá prazer dar strike nesses caras. <laughs> é até legal. Pô, gente, vamos acreditar aí o trabalho da galera. Né? É.